Tudo bem com você? Seja bem-vindo para mais um vídeo no canal. Meu nome é Victor, do canal Horta na Varanda. Hoje eu quero te ensinar uma coisa linda, utilizando aquele lixo que você ia jogar fora. Tá pensando em jogar fora aquela garrafa de vidro que você tem na tua casa? Nunca faça isso, porque hoje eu quero te ensinar a você fazer isso virar isso, de forma Incrível! E é lógico, convido você a ficar nesse vídeo até o final que eu quero que você nunca mais jogue fora essa garrafinha de vidro que você está pensando em jogar fora. Mas antes, se inscreva aqui no canal porque você vai aprender a fazer dicas incríveis. Que é lógico que você vai gostar. E deixa o seu compartilhamento e aquele teu like. Vamos ver! Talvez o vídeo de hoje seja um dos vídeos mais lindos que você vai ver até hoje na tua vida. Vamos fazer o lixo virar luxo de uma forma tão linda, usando aquela garrafinha que talvez não tenha utilidade para você ou simplesmente você ia jogar no lixo. Pega essa garrafinha e agora a gente vai transformar ela num vaso incrível. Primeira coisa que a gente vai fazer é cortar essa garrafinha usando simplesmente isso barbante tá bom mas lembrando antes de você fazer o procedimento que eu vou te mostrar se você é criança procure o seu pai ou sua mãe para você fazer esse procedimento tá bom e sempre lembrando de usar óculos primeira coisa que você vai fazer você vai pegar a sua garrafinha pega um pedaço de barbante mais ou menos assim de 50 cm tá cortou que que você vai fazer você vai pegar esse barbante e você vai envolver aqui na garrafinha Dá uma olhadinha o tamanho que você quiser, tá bom? Se você quiser menor, coloca aí mais baixo. Fez isso daqui, você vai apertar bem, tá bom? Esse barbante na marca desejada que você quis, você vai dar um nó perfeitamente, tá? Deu um nó, o que que você vai fazer depois de ter apertado bem? Vamos pular agora aqui, olha só, dá uma olhadinha, tá? Fizemos três voltinhas retinho. Tá? Fez esse processo, o que você que vai vir? Agora vai vir para acetona ou qualquer outro líquido inflamável que você que tiver, tá bom? Coloca um pouquinho dentro do copo. Você pode pegar isso daqui, ou simplesmente aquela seringa, tá bom? Para você sugar e para você ir derramando aqui, ó. Tá bom? Derramou aqui, a gente vai fazer o seguinte. Vamos colocar fogo para poder a gente marcar o local que a gente quer cortar essa, essa garrafinha, tá bom? Pronto, fez todo esse processo que você faz agora. Tire qualquer líquido inflamável de perto e agora você vem com fogo e coloca lá naquele local. Colocou fogo, vai pegar fogo em toda a parte do vidro e você vai enrolando, assim ó. Vai enrolando bonitinho. E o momento exato que você vai terminar o barbante começar a pegar fogo e queimar totalmente, tá bom? Fica girando, girando até pegar fogo. Pronto, o barbante começou a ficar pretinho, o que, que a gente faz? Pega um balde com água e nada mais do que você faz isso aqui, ó. Olha só que lindeza. Olha só que perfeição. A garrafa quebrou simplesmente com o choque térmico, tá bom? Feito isso, o que que você vai fazer? Pega uma lixa, tá? Uma lixa de água. E antes da gente fazer o outro procedimento, a gente vai lixar muito bem isso daqui, ó, para que não nos corte terminou de lixar, vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Mais ou menos cinco minutos lixando, você pode passar o dedo, ó, que ele não corta, ó. Olha só. Como você pode ver, ó. Tá vendo, ó? Ele não vai te cortar. Você pode lixar. Feito isso, aqui uma dica para você que vai querer cortar sua garrafinha bonitinha desse jeitinho com barbante, tá bom? A gente vai tirar esse barbante. A gente vai pegar isso daqui, ó. Primer, tá bom? Isso aqui você encontra em armarinho em papelaria. O que que a gente vai fazer? A gente vai envolver toda essa tinta. A gente vai envolver todo esse vidro com o Prime, que aí vai entrar nosso detalhe bacana pra gente fazer algo incrível para transformar esse vidrinho aqui. aqui. Você pega o Prime, vai envolver muito bem nessa garrafinha aqui, tá bom? Vai passar nela toda. Depois de passar nela toda, vai ficar desse jeitinho aqui. Então tá aqui, vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Aí você espera mais ou menos 10 minutinhos até secar. E aí você passa a segunda mão. Depois de passar da segunda mão, vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Depois de passar a segunda mão do Prime, olha que lindão ficou. Bem branquinho. Agora a gente vai entrar com um detalhe bem lindão. Aí você compra uma corda preta, tá? Essa corda pretinha ela vai entrar para fazer um detalhe aqui em cima, aqui assim, ó, bem bonitinho. Que eu vou colar justamente esse detalhe aqui em cima, simplesmente usando cola, tá? Aquela cola mil, cola normal, tá? Você pode estar tá colando também com cola quente. Eu vou colar aqui e vai ficar mais ou menos desse jeitinho aqui, ó. Olha só que perfeição de Deus esse acabamento bonitinho. Ficou umas partezinhas em cima branca, o que, que a gente faz? A gente corre pra tinta preta e pinta em cima para ficar um acabamento bem bonitinho, tá bom? Você pega aqui e pinta bonitinho. Pronto, a imperfeição já foi embora. E para completar ainda mais esse nosso vasinho bonitinho, o que que eu fiz? Eu comprei essas fitinhas pra gente envolver aqui no nosso vaso para ficar desse jeitinho, ó. Olha que lindo vai ficar isso daqui, cara. Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Então olha só, meu querido amigo, minha amiga, olha que perfeição de Deus aquilo que ia é pro lixo. Olha só que lindeza se transformou. Agora eu vou colocar uma plantinha aqui dentro para você ver, mas olha só que impecável. Do lixo ao luxo, te mostro hoje. Agora eu vou colocar uma plantinha aqui, vem cá comigo ver essa perfeição de Deus. Então olha só, meu querido amigo, minha amiga, aquilo que era velho, que ia pro lixo, hoje se transforma nisso daqui, ó. Diz aí para mim, comenta lá embaixo no comentário, e corre agora e fala assim, Victor, realmente adorei, ficou fofo. Eu aposto que isso daqui ficou fofo. Isso daqui, ó, que é pro lixo, se transforma nisso e você dá uma nova moradia para uma plantinha de forma tão linda e especial. Olha que lindo. Copie a ideia, faça, porque você não vai gastar quase nada transformando lixo em luxo e quem sabe até você dar de presente ou então vender a tua artezinha. Deixa o teu comentário, deixa o teu like, se inscreva aqui no canal porque você vai aprender cada dica mais linda do que a outra que eu tenho certeza que você vai amar e fazer essas tuas plantas aí ficarem cada vez mais bonitas. Até a próxima, dúvida, comentário, até a próxima e um grande abraço!